um policial de folga conseguiu recuperar um veículo que nós mostramos ontem aqui, que o condomínio só tinha câmeras, não tinha a figura do porteiro. Olha o que é que dá. Tudo bem, foi monitorado, mas o carro foi furtado. O policial de folga encontrou e nós vamos mostrar agora Marcos Aurélio de Campina Grande. Na tarde de quarta-feira, um veículo foi levado de dentro do estacionamento de um condomínio que fica localizado no bairro do Itararé, isto na quarta-feira por volta das 4h40. E na manhã de hoje, sexta-feira, nós estamos aqui no bairro do Distrito dos Mecânicos, que para a felicidade, o sargento Edinaldo, quando de folga, localizou o veículo que, segundo informações, foi levado por três criminosos que estavam em duas motocicletas. E com exclusividade, nós estamos aqui no local, onde vamos conversar com o policial Edinaldo. Na noite de ontem também, que eu estou saindo de serviço, um outro veículo foi tomado por assalto na cidade de Campina Grande e veio para essas imediações. Na manhã de hoje, eu obtive informações de pessoas conhecidas, de amigos, que esse veículo possivelmente teria passado aqui. Esse veículo em especial teria passado aqui nas imediações aqui entre o Distrito dos Mecânicos e a Invasão do Saara, como é mais conhecido. Então eu peguei minha motocicleta e vim dar uma volta. Pois bem, graças a Papai do Céu, localizamos o veículo. Isso porque o senhor viu a nossa matéria sendo exibida para a Trô da Paraíba, caiu no encalço e aí veículo localizado. Justamente, como vocês têm uma grande audiência, né? Então, temos que agradecer a Papai do Céu por ter empresa igual a de vocês. A gente observou e a partir daí a gente veio novamente aqui para o distrito, porque é um lugar que de vez em quando esses vagabundos deixam veículo. E a gente localizou o carro, graças a Deus. E aí, pela sua experiência, sargento Edinaldo, estando nas ruas, o cidadão é quem agora deve estar feliz. Ah, com certeza, né? Um bem. Primeiramente a gente pede a Deus graças a ele para ter saúde e paz. Mas um bem também não é fácil, né? O camarada compra, tem seus esforços financeiros para comprar um veículo, uma moto, um carro. E daí o camarada vem, usa de violência, sabe-se lá Deus o que é que esse proprietário desse veículo passou, né? Então hoje tem que agradecer também a Deus por ter recuperado o carro dele. Vejam que o veículo do cidadão, repito, que foi tomado ou levado de dentro do condomínio localizado no bairro do Itararé, um Voyage de cor vermelha, de placa OGB1D19, está intacto, em um local ermo aqui. E essa é mais uma ação do sargento Edinaldo, quando de folga, aqui na cidade de Campina Grande, localizando mais um veículo. Parabéns, sargento Edinaldo. E esse é o nosso trabalho. E eu quero fazer um apelo, para você que mora em condomínio, em prédio, como a gente chama, não é difícil. Não troque, não deixe, por economia besta de palitos, tirar o porteiro para colocar monitoramento eletrônico. O monitoramento eletrônico, ele tem que existir para ajudar o homem, o porteiro, né? Não para substituir. Porque olha aí, furtou e ninguém viu, só vai ver à noite nas câmeras. E aí? Avisa, não, olha aí. Sim, depois, e aí? É para evitar ou para mostrar? Então, às vezes, a economia é de 50, 100 reais, que não vale a pena você tirar um porteiro. É 100%, amigo, 100% só Jesus. Mas ajuda muito. Lá no nosso prédio, ao contrário, a gente colocou mais um. Ficou legal agora, né? Porque tem uma área lá, uma zona morta. É melhor prevenir ou remediar, depois que, ó. E se o carro tivesse danificado, o prejuízo era mais de 50 mil.